E olha só, usuários de drogas. Todas as vezes que a gente fala disso, envolve famílias que sofrem, famílias que muitas vezes perdem, né, todo o centro familiar diante de um vício de um filho, de uma filha. A história que você vai ver agora, um usuário de drogas espancou a mãe por causa de dinheiro. Detalhe, tá? A idosa luta contra um câncer. Ela pesa. Bruno, essa mulher pesa 35 quilos e foi espancada pelo próprio filho. Exatamente, Nadra. Uma situação, além de triste, muito revoltante também, né? Porque essa mulher, como você falou, pesa 35, 40 quilos e está enfrentando um problema muito sério de doença. Ela está fazendo uma batalha, uma luta contra o câncer. Esse rapaz, o filho dela, né, chegou em casa e pediu um dinheiro ali para comprar drogas. E claro que ela não aceitou, não deu dinheiro. E esse foi o motivo dela ser espancada pelo próprio filho. Uma senhora já muito doente, né, que enfrenta esse tratamento de saúde. A guarda municipal foi lá, atendeu essa situação, levaram esse rapaz preso, inclusive, e ela foi socorrida pela equipe do SAMU para levar ali todos os primeiros atendimentos devido aos machucados dessas agressões. Aí, o Bruno trazendo as informações para a gente. Que triste, hein, diretor? É o que a gente sempre fala aqui, né? A droga é a grande droga do seio familiar. É a destruição das famílias. Né? A gente consegue perceber que tudo que a gente fala no Cidade Alerta, a droga é o pano de fundo que envolve em todas as tragédias, todas as discussões, a grande parte dos crimes. Esse é o combustível que literalmente impulsiona a violência no nosso país. São as drogas. Espancar a própria mãe. Vamos ver se a gente acompanha esse caso, diretor, para a gente trazer o desenrolar, principalmente da recuperação dessa mulher aqui no nosso Cidade Alerta.